Olá a todos, sejam muito bem-vindos a mais um vídeo aqui no canal. No vídeo de hoje eu venho mostrar-vos a minha rotina diária de pele. Então, antes de mais, eu acho que devo dizer que eu tenho rosácea e por ter rosácea eu tenho uma pele mesmo muito sensível, faço reação muito facilmente a alguns produtos e também costumo ter a pele oleosa, mista a oleosa e por isso mesmo também tenho tendência a acne. E para este vídeo eu vou-vos dizer quais são os produtos que eu utilizo na minha rotina desde manhã até à noite e por esta hora. Por isso, se vocês quiserem saber quais são os produtos que eu utilizo para cuidar da minha pele, continuem a assistir ao vídeo. Então a primeira coisa que eu costumo fazer logo de manhã é limpar a pele. E eu não limpo a pele com a água da torneira normal, porque a água da torneira é muito mais forte, é mais agressiva para a pele e eu faço bastante reação. Claro que há situações em que eu tenho que utilizar a água da torneira, mas eu evito usá-la para limpar a pele. E então eu utilizo sempre a água termal, esta aqui da Uriage, que é a minha preferida. Eu sinto que esta água é bastante hidratante, eu já experimentei algumas de outras marcas, como da Avène, que também é muito boa, da Vichy, que senti que era um bocadinho mais seca, não sentia a pele tão hidratada. E sem dúvida que esta é a minha preferida. Esta é uma água que eu utilizo desde manhã até à noite, vou colocando ao longo do dia. Quando eu estou em casa e sinto que a minha pele está bastante oleosa, o que eu faço é pegar num disco, naqueles discos desmaquilhantes, coloco um bocadinho de água termal e passo pela cara e limpo a oleosidade que tenho no rosto. E sem dúvida que isto é um must have para quem gosta de ter a pele sempre hidratada e refrescada. E depois o segundo passo, logo de manhã, depois do rosto já estar seco, eu costumo utilizar um creme hidratante, que é este aqui, Tolariane Ultra Fluid da La Roche-Posay. E este é um creme que eu adoro imenso. Ele é absorvido pela pele muito facilmente, porque ele é mesmo muito fluido e ele hidrata bastante bem a pele. Este é o creme que eu costumo utilizar de manhã e durante o dia. E depois à noite eu já vos vou mostrar o outro que eu costumo utilizar. E sem dúvida que este foi o melhor creme que eu consegui arranjar. Eu já experimentei vários cremes para rosácea e eu sinto que quanto mais os produtos forem para rosácea, mais reação eu faço na pele, por isso eu tento comprar para peles sensíveis e não para rosácea. E então este aqui foi sem dúvida uma salvação numa altura de verão que eu comprei. Depois do creme hidratante posso ou não utilizar maquilhagem e se eu utilizar maquilhagem para removê-la ao fim do dia eu costumo utilizar esta água micelar da Uriage e é este aqui da tampinha vermelha ou cor-de-rosa como quiserem, que é mesmo para peles sensíveis ou com rosácea. E eu sinto que este produto é mesmo muito bom, que tira bastante bem a maquilhagem. Ai... Alguém que me ajude a lidar. Já estou a tentar gravar este vídeo há bastante tempo. E como eu estava a dizer, não! Calar. Uma pessoa não pode fazer nada nesta casa. Sempre que eu tento gravar, eles vão martelar ou furar paredes. Faço ideia. O que é que há tanto para construir naquela casa, pá? Eu já pensei se eles não estarão a construir o resto do prédio para cima, porque já estamos aqui há meses assim. One eternity later. Será que posso acabar? Então, como eu estava a dizer, esta água micelar limpa bastante bem a pele e uma coisa mesmo muito boa é que não tem álcool quase nenhum. Já experimentei de outras marcas e eu senti a minha pele arder de tanto álcool que aquilo tinha, mas sem dúvida que esta, para quem tiver peles sensíveis, é a melhor. E depois da água micelar, eu tenho andado a utilizar este sabonete de enxofre, que eu já falei aqui no canal, aliás, tenho um vídeo todo só sobre ele, e eu sinto que ele me tem ajudado imenso, tanto na rosácea como no acne. Eu sinto que fez uma grande diferença na minha pele desde que eu comecei a utilizar. A minha pele está muito mais macia, muito mais suave, sem aqueles poros abertos e dilatados como a rosácea e muitas vezes o acne também deixam na pele. Por isso eu tenho sentido que é um produto milagroso para mim. Sinto que está a fazer resultado aos poucos e eu tenho utilizado todos os dias, só uma vez por dia, que é ao fim do dia, para limpar bem a pele. E este é um produto que não se deve utilizar assim muitas vezes, porque ele deixa a pele bastante seca por limpar a oleosidade da pele. E depois de limpar a pele com o sabonete e antes de pôr o creme hidratante, eu costumo utilizar um sérum, que é este da gama Luminesce, da Jeunesse. Ele não é um sérum que vá deixar a pele mais hidratada,
Mas ele também faz milagres, porque ele ajuda a reduzir as linhas de expressão, as marcas, as imperfeições que vocês tiverem na pele. Ele ajuda a reduzir isso tudo e eu sinto que a minha pele fica muito mais iluminada. Aliás, é uma das coisas que ele promete mesmo, que é deixar a pele mais iluminada. E então este é o produto que eu costumo utilizar sempre antes do creme hidratante e eu tenho andado a adorar. E depois do sérum eu aplico então o creme hidratante e este é um produto que eu comprei há muito pouco tempo. Porque depois de eu ter comprado aquele sabonete e sentir que a minha pele estava mesmo muito seca, eu senti mesmo que estava a precisar de um creme mais espesso e então eu acabei por comprar este Togarian Sensitive Creme e ele é praticamente como o primeiro que vos mostrei, o creme que eu utilizo durante o dia, só que ele é mais grosso e é o que eu utilizo sempre de noite porque ele vai me deixar a pele muito, muito, muito hidratada. Tenho andado a adorar mesmo este creme e posso-vos dizer que de manhã, quando eu acordo, eu tenho a pele muito, mas mesmo muito suave. E sinto que a combinação sérum e creme hidratante funcionam perfeitamente na minha pele. Pronto, e são estes os produtos que eu utilizo na minha pele. São os produtos que têm resultado bastante bem na minha pele e como vocês veem não é assim uma grande quantidade e não utilizo esfoliante, não utilizo essas coisas que possam irritar mais a pele. Antigamente eu tinha a pele uma desgraça, com uma rosácea mesmo super forte, fazia reação a tudo e experimentava imensos cremes, imensos produtos e nada resultava comigo. Eu nem maquilhagem conseguia utilizar porque sentia assim a camada da maquilhagem na pele, de tão sensível que era, só para vocês perceberem. E neste momento eu sinto que a minha pele está cada vez melhor, está a melhorar cada vez mais e não é só devido também aos produtos que eu ponho na pele, mas também porque eu costumo beber muita água. Vocês têm que beber água, que é uma coisa que eu tenho feito mesmo muito nos últimos tempos. Eu sempre gostei de beber muita água, mas desde que eu estou em casa, que eu bebo imensas daquelas garrafas de meio litro e isso poderá mesmo estar por trás das melhorias que eu sinto na minha pele. E é isso, espero vos ter ajudado a encontrar algum produto para a vossa pele e se quiserem saber mais sobre o sabonete enxofre, eu vou deixar o link para vocês verem. E é isso. Espero muito que vocês tenham gostado. Se gostaram, não se esqueçam de deixar o vosso... Não! Já está? Não. Se vocês gostaram, não se esqueçam de deixar o vosso like. É mesmo muito importante para o YouTube recomendar os meus vídeos. Eu vou me enervar. E é isso. Se vocês gostaram, não se esqueçam de deixar o vosso like, que é mesmo muito importante para o YouTube recomendar os meus vídeos. Subscrevam também o canal e ativem o sininho se quiserem assistir aos próximos vídeos aqui do canal. E sigam-me no Instagram, que é @vitoriamoreira. Um beijinho e até ao próximo vídeo. E vou-vos dizer, é assim, eu tenho uma mania. Não é mania, é tipo uma reação normal, que é quando eu repito as coisas, a minha voz começa a ficar cada vez mais aguda. É isso.